open, I feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Gente, hoje é domingo, família toda em casa, que delícia, né? Então, gente, hoje eu vou fazer uma comidinha bem gostosa para minha família. E resolvi fazer um sururu. Quem conhece o que é um sururu? Gente, sururu aqui no Rio é muito difícil de encontrar. Só que meu irmão e meu filho foi para a feira lá em Magé e encontrou sururu, gente. Que delícia, olha só. Então, trouxeram 1 quilo de sururu para mim. E eu vou fazer uma receitinha aqui pro canal. Ele encontrou esse sururu, gente, numa peixaria lá em Magé. Olha só. Nossa, fiquei toda feliz, gente. Toda feliz. Agora eu vou fazer uma receitinha aqui pro canal. Para quem não conhece o que é sururu, vou mostrar para você e vou fazer o meu sururu no leite de coco. Eita, que delícia! Tudo de bom! Vamos aprender a fazer um sururu no leite de coco? Vamos que vamos! Então, amores, agora vamos preparar o nosso sururu. Gente do céu, é muito difícil encontrar sururu aqui, hein? E esse sururu aqui, 1 quilo dele, gente, foi R$40. E tinha acabado de chegar, gente, porque ele tá bem novinho, olha aí. Então, amores, para quem não conhece o que é sururu, ele é um crustáceo, gente. Ele é assim, ó. Mas é muito gostoso. Então, amores, aqui está o nosso sururu. Agora vamos prepará-lo. Eu vou precisar desses ingredientes aqui, amores, para fazer o meu sururu. E ressaltando, gente, que cada um tem o seu jeitinho, tá bom? Esse daqui é o meu jeitinho de fazer o meu sururu. Para fazer esse sururu, eu vou precisar de 1,5 litro de leite de coco. Esse leite de coco tá fresco. Tem vídeo aqui no canal, tá, amores? Como é que eu armazeno, como é que eu guardo, como é que eu rapo o meu leite de coco, tá bom? Então, vou deixar também o link aqui abaixo desse vídeo. E aqui, amores, eu tenho 1,5 litro de leite de coco fresco. Aqui eu tenho 1 quilo de sururu. Aqui eu tenho 4 dentes de alho amassadinho e esse alho já contém sal. Aqui eu tenho 2 cebolas cortadas em rodelinha. Se você não gostar de rodelinha, você pode cortar em cubinhos. Você faz do seu jeito, tá bom? Aqui eu tenho 2 tomates. Aqui eu tenho 1 macinho de coentro. Tenho 2 pimentas dedo de moça. Aí eu vou precisar também de açafrão, colorau. E também de temperinho. Olha só, gente, troquei o meu pote de colorau. Esse pote de colorau, além dele ser mais resistente que o outro, ainda foi baratinho, foi R$6. Amei esse potinho, gente. Então, amores, já preparei aqui a minha panela para mim poder fazer um refogado e colocar o meu sururu. Gente do céu, tudo de bom. Faz muito tempo que eu comi sururu, gente. Então, vamos lá, amores, preparar esse sururu delicioso. Vai ficar tudo de bom. Sururu no leite de coco é muito bom, hein? Muito bom mesmo. Então vamos lá, amores. Então, gente, já coloquei a minha panela aqui. Já coloquei aqui, ó, 3 colheres de óleo e coloquei 3 colheres de azeite. Tá bom, gente? Agora, amores, eu vou colocar a minha cebola. Eu vou fazer um refogado, tipo uma caminha, para receber o meu sururu. Vou colocar o meu tomate. Vou colocar também, amores, aqui a minha pimenta dedo de moça. E vou colocar o meu alho. Vou mexer um pouquinho aqui, gente. Esse refogado de sururu fica muito gostoso, gente. Vou ensinar também para vocês como fazer um caldinho de sururu, tá bom? Quando eu terminar aqui de fazer o sururu, aí eu vou mostrar para vocês como fazer o caldinho de sururu. Muito gostoso. E além do mais, é muito forte, hein, gente? Sururu é tudo de bom, né? Então, amores, olha aqui. Agora eu vou colocar o meu sururu aqui. Agora vamos colocar o nosso sururu. Já tá bem lavadinho, bem higienizado. Coloquei 1 limãozinho nele, tá, gente? Tudo de bom. Vou mexer aqui o nosso sururu
Eita, que maravilha, matar a saudade do Nordeste, né, gente? Então agora eu vou colocar o meu temperinho, vou colocar duas colherzinhas de temperinho, vou colocar duas colherzinhas de colorau e vou colocar uma colherzinha de açafrão, tá bom? E vou colocar também o meu coentro, vamos que vamos. Pronto, gente, já coloquei aqui, ó, o colorau, o coentro, já coloquei o açafrão e aqui eu coloquei o meu temperinho. Agora eu vou dar uma mexidinha aqui, gente, pra dar uma cozinha aqui no meu sururu. Tudo de bom esse sururu, vai ficar maravilhoso, gente. Então vou mexer aqui um pouquinho, juntinho aqui com vocês. Quero agradecer a todos que estão se inscrevendo aqui no meu canal, tá bom, amores? Que Deus o abençoe, cada um de vocês, abençoe a família de vocês também, tá bom? Tudo de bom. Então, amores, olha aí, ó, nosso sururu já refogadinho. Show de bola. Tudo de bom, gente. Além do mais, sururu é afrodisíaco, hein, gente? Pra quem gosta, olha aí. Ele é igual a ostra, tá, gente? É afrodisíaco. Então, amores, agora eu vou colocar o meu leite de coco. Se você não tiver leite de coco fresco, gente, você pode usar aquele de garrafinha, tá bom? Fique à vontade aí, tá bom? Agora, amores, aqui... Depois eu vou corrigir, porque o sal que eu coloquei junto com o tempero. Aí se for necessário, eu corrijo o sal no final, tá bom? Ele não demora muito não, tá, gente? Pra ficar cozido nele, é igual o marisco, que também já tem vídeo aqui no canal, tá bom? Ele não demora muito, porque pra tirar ele da casquinha, temos que escaldar ele, colocar ele numa temperatura pra ele poder abrir. Então ele já tá pré-cozido, tá bom, amores? Vou deixar ele aqui cozinhar. Depois eu mostro pra vocês aqui o nosso sururu no leite de coco, que fica uma delícia, tudo de bom. Então, gente, olha aqui o nosso sururu, gente, prontinho. Já coloquei mais um pouquinho de coentro verde. Agora vou desligar o fogo. Show de bola, olha aí, gente, que delícia. Esse caldinho, gente, eu vou ensinar vocês a fazer um caldinho de sururu. Então eu vou pegar a farinha para me ensinar vocês a fazer um caldinho de sururu, que fica muito gostoso. Vamos que vamos. Então, gente, olha aqui o nosso sururu prontinho, ó. Que delícia no leite de coco, gente. Tudo de bom esse sururu. Agora eu vou fazer só um caldinho aqui para mostrar bem rapidinho como é que eu faço o meu caldinho de sururu, tá bom? Então, gente, olha aqui. Agora eu trouxe um pouquinho do caldinho de sururu, né? Para mostrar para vocês como é que eu faço o meu caldinho de sururu, gente. Aí a massa aqui, ó. Gente, isso aqui fica muito gostoso, hein? Olha aí, ó. Um caldinho de sururu bem molinho. Quanto mais caldinho você colocar, mais molinho ele fica. É bom ele ficar bem molinho, tá, gente? Então, amores, agora vamos provar o nosso caldinho de sururu. Vamos que vamos. Então, amores, agora vamos provar aqui, ó, o nosso caldinho de sururu. Tudo de bom. Gente, muito gostoso. Sururu é tudo de bom. Então, vamos lá. Vocês viram aí, caldinho de sururu, que delícia! Então é isso aí, amor. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Se gostar, não esquece de deixar o joinha pra mim, ó. Beijo no coração, tchau, meus amores. Até o próximo vídeo.